Pé embaixo e cuca em cima. É, mas antes, tem um cara aí que quer levar um papo com você. É. É ninguém não, seu Chico. É só eu, Zói. Ih, o boneco. Ei, boneco, você tá solto, boneco? Induto de Natal? Só que eu tinha que voltar do ano passado. Como eu não voltei, só por causa disso, os homens estão na minha captura, mãe. Só por causa disso? Que loucura. Como esse pessoal é perseguidor. O boneco, me diz uma coisa. Quando é que você vai fazer na sua vida uma coisa certa? Qual é, seu Chico? Mas que inocência! Se bandido se acertar na vida, a polícia morre de fome. E é nós, alta malandragem que garante o pagamento dos homens. É, e o pior é que é. E dessa vez, boneco, você armou qual? Qual é, seu Chico? Eu tô sendo vítima de injustiça. Dessa vez eu não fiz nada. Os homens estão me acusando aí de ter dado uma calça arriada num bacana de um condomínio fechado aí. Sério? É, seu Chico, mas dessa vez eu tô na minha, eu não fiz nada. Os homens estão me acusando aí de ter roubado um carango, uma motoca, um vídeo cacete aí. Ah, mas isso aí é uma coisa que tem que ser explicada. Eu vou falar com o meu advogado. Quem quiser entender. Isso, seu Chico, faz isso por mim, hein? Diz aí pro teu advogado que grana eu não tenho. Mas se ele me defender direitinho, eu dou pra ele um carango, uma motoca e um vídeo cacete aí. Depois. Boneco, de saída. De saída. Disso, o país está assim. É por causa de pessoas como esta que já está criado um ministério para tratar desses casos. Está em reunião o mais recente órgão criado pelo governo sob o comando do nobre deputado Justo Veríssimo. Este é o Ministério da Corrupção. Eu declaro em aberto os trabalhos do mais novo órgão criado no país, o Ministério da Corrupção. Agora em diante, a nossa função é organizar a roubalheira. De hoje pra frente, corrupto vai ter crachá. E haja crachá. Posso fazer uma pergunta? Não somente pode, honestino, como deve. Se o Ministério da Corrupção vai organizar a trambicagem, isso quer dizer que o corrupto agora vai pagar imposto de renda? Tem que pagar. Isola, isola, isola. Isso é conversa com você, é pra cá com ela. Pagar o quê, honestino? Nós vamos ensinar a sonegar o imposto. E vamos mudar o símbolo em leão. Leão acabou. Não é mais leão, vai ser a pulga. Que chupa o sangue do pobre enquanto ele dorme e é difícil de pegar. Mas o Ministério da Corrupção vai permitir que os pobres também entrem na corrupção? Inocêncio, se você não fosse meu parente, você já estaria demitido. Então pobre pode entrar em corrupção. Corrupção é coisa pra rico. Pobre é ladruagem, roubalheira, afanação, 171, e vai pra cadeia, que é o lugar dele, e tem que pagar imposto pra encher os cofres, e depois nós ir lá e... seu Justo, aconteceu uma desgraça. As verbas que o senhor deu para a cozinha do ministério foram roubadas. 4 milhões de cruzados roubados. Polícia, vamos chamar a polícia. Chamem o Romeu Tuma. Vamos fazer uma CPI. CPI, que Romeu Tuma, que polícia, que polícia é coisa pra pobre. CPI é drama com final feliz. Não quero saber mais, eu ouvi falar aqui em Romeu Tuma. Roubou? Tá roubado, acabou, não se fala mais nisso. Pronto, vamos roubar mais. Vamos lá, vamos pra ladruagem. Vamos todos pro achaque. Vamos tratar das verbas de representação, que é coisa boa, faz hoje pro jantar sardinha. Sim, senhor. Sardinha. Pronto, acabou. Justo, eu tenho que confessar uma coisa. Eu que tirei a verba de 4 milhões.
Mas eu tô muito arrependida. Que conversa é essa de arrependimento, Merbelina? Arrependimento na Bíblia da corrupção? O corruptor arrependido é um pecador e vai pro inferno? É? Onde é que tá a bufunfa? Ah, eu pus numa mala e levei lá pra nossa mansão. A nossa mansão, Merbelina, eu tenho o maior orgulho de você, Merbelina. Eu estou até nervoso. Você não apenas é minha mulher, como é uma funcionária exemplar do Ministério da Corrupção. Você sabe que a função do corrupto é essa? É levar trabalho pra casa. E de hoje em diante, nosso lema é esse. Corrupção, sim, mas dentro da maior honestidade. A sessão da imobiliária? Sim. É só uma assinatura aqui. Acho isso lindo. E eu também. Vocês estão falando de quê? Elas estão falando dessas irmãs gêmeas. Mas elas não são gêmeas. Elas apenas fizeram operação com o mesmo cirurgião plástico. Tchau. Rico é outro papo. Ah, sim. Como jovem. Não tem um aí que fala que jovem é outro papo? É. Tá legal, então eu te encontro hoje às 8 horas, sem falta. 8 horas numa esquina qualquer de Copacabana, certo? Tchau. O Lelê tava marcando algum encontro? Com o Cabuça, um amigo meu. Jovem, Copacabana é muito grande. Por que você não determinou um lugar? Por exemplo, a esquina de Figueiredo Magalhães com Toneleiros. Pô, mãe, vou entrar nessa pra ficar na esquina esperando assim, ó, esperando com cara de panaca. Já vi os neguinhos esperando um outro na esquina? Fica assim, ó, com cara de panaca, panacão, ó. Vai ser muito difícil você encontrar esse seu amigo. Difícil não, mãe, vai ser impossível. Eu sou jovem, mãe. Jovem se amarra numa missão impossível. Faz 2 anos, mãe, 2 anos que eu marco encontro com o Cabuça assim. Faz 2 anos que a gente não se vê. Por isso, nós continuamos amigos. Vocês jovens inventam demais. Olha aqui, o padre Venceslau tá muito magoado com você, porque você mudou sua fala no texto da peça. Pô, nem fala naquela peça, mãe. Aquilo não é uma peça, é uma péssima. E aquela peça é uma bad, mãe. Entrei naquela peça só porque eu fazia o papel de Judas. Mas se você entrou, você tinha que fazer direito. Pô, mãe, qual é a minha? Pensam que neguinho tá pensando que eu sou malandro com o cocô? Que eu vou dedurar um companheiro por causa de 30 paus? Qual é? Judas traiu um amigo por 30 dinheiros. Mas não tá com nada, Judas não tá com nada nesse papo aí, tá certo? Judas tá caidão. Eu queria fazer uma coisa moderna, mãe, mais jovem, pô, mais jovem. Eu queria fazer um Judas de colarinho branco. Judas pra ser comentado pelo Paulo Henrique Amorim. Pra dar um agito na Galiléia, como o pessoal do Aníbal agitou na Seplan. É, mas com isso tá encerrada a sua carreira artística na escola. O padre Venceslau disse que não vai lhe dar mais nenhum papel. E nem eu quero, mãe, nem eu quero mais. Aquela peça tinha muito fariseu. Eu sou jovem, mãe. Sartei. Meu papo agora é curtir minha gata. Gente, o meu nenê tem uma gatinha, tá gamadinho, tá, nenê? Tô numas, mãe, semi amarrado numa gata. Ah, eu tô louca pra conhecer minha norinha. Oi, jovem, meu gatão, jovem. É, tudo em cima? É? Demorei muito porque furou o pneu da minha moto. É isso aí, já chegou bolada, boladaça. Isso que eu me amarro, mãe. Jovem. Filho, você tá apaixonado por essa senhora? Mãe, atração apenas física, tesãozinho. E aí, vamos descolar um agito? Ei, numa boa por aí, vambora. Vamos nessa. Jovem, peguei recado pra você na secretária eletrônica. É pra você ligar com urgência pra Henriqueta Brieba e pra Zezé Macedo. Pô, mãe, se ligarem de novo, fala que eu saí, que eu fui passear de helicóptero com os Robertos. Você não tava afim de curtir umas gatas? Mas não vamos exagerar. Pô, mãe. Ei, Bruce, junte-se a nós. Sente-se aqui e conte-nos aquele seu caso com o White Earp. Ora, nada de importante, rapazes. Foi entre Fort Marina e Gulf City. Vamos, conte-nos. White Earp estava com 12 capangas. Ele me pegou, me vendou os olhos e me deu um soco aqui. Exatamente aqui. E você, Bruce?
que mais poderia fazer? Enfrentei os 13, White Earp e seus 12 capangas imundos. Mas aquela foi realmente uma grande briga. Começamos a brigar no dia 28, às 2 da tarde, e a briga terminou ao meio-dia do dia 32 de abril. Espera aí, abril tem 32 dias? Como quer que eu saiba? Eu estava de olhos vendados. No próximo fragmento, você verá que na Brasília, que a tudo consome, que a nossa constituinte é mais comprida que um dia de fome. Notará que a constituinte, por mais que se protele, é curta para Ulisses e comprida para Chiarelli. Verá, em São Paulo, no bairro do Pacaembu, o pederasta francês tentando dar o merci beaucoup. Rirá com a piranha servindo de companhia ao gringo em troca de uma picanha. Alegria, alegria, faça como eu. Sorria. Conta de novo. Conto, senhor Teodoro, eu conto. Apesar de que piada só pesta na primeira vez, mas eu conto de novo. Um bêbado pegou um carro pra ir pra uma festa. Pegou o carro e botou na contramão. Aí o guarda apitou. Onde é que o senhor pensa que vai? Diz ele. Eu ia pra uma festa, mas eu acho que já acabou. Tá todo mundo voltando? Todo mundo foi pra onde? Ninguém foi, tava voltando da festa. Que festa? A festa, pra onde o bêbado ia. Por que ele não foi? Ele não foi porque ele ia para uma festa de carro, na contramão. Aí o guarda apitou. Quando é que o senhor pensa que vai? Ele falou, pra festa, mas eu acho que acabou, tá todo mundo voltando. Vocês estão rindo, hein? Então o irresponsável de um bêbado pega uma contramão, podendo matar 34 pessoas, o irresponsável. E todo mundo acha graça aí. Por quê? Diz por quê? É uma piada, seu doutor. É piada, né? Piada. Isso é quase uma chacina. Ele pensou que estava contra a mão. Show. Ô, Chico. Onde é que tá o Chico? O Chico, por sua causa, foi no analista. Não, vem cá, o Chico. Saia, calma. O que houve? O que está acontecendo? Desculpe, doutor. Eu tentei impedir. Hoje ele não tem sessão. Eu tô precisando, doutor. Aconteceu uma coisa terrível. Uma coisa terrível? Aconteceu uma coisa terrível. Pode sair, dona Góia. Anote a sessão. Eu vou dar uma aqui rapidinha, tá? Vamos deitar no divã. Pode deixar. Eu mesmo deito. Pronto, já estou deitado. Conte o que aconteceu. Eu fui no almoço em homenagem ao PDS. Ao PDS? Tem certeza? Tava todo mundo lá. Sim. Chama o passarinho. Ele. Ele. E então, o Amaral Neto discursou? 1964 segundos. Quase 33 minutos. Eu cronometrei. Sim. E você gostou do discurso? Adorei. Foi lindo. É. Eu amei. A hora que ele falou da pena de morte, eu achei um poema. Detalhes. Foi divino. Eu quero detalhes. Calma. Relaxa. Pronto, assim. Tensiona o diafragma e solta o ar para cima, vai? Isso. O que é que você está lendo? Perestroika, do Gorbachev. Ah, perestroika, sim, muito interessante. Deixa eu ver. Cassandra Rios. Sedução carnal. É isso que você está lendo, Alvarde? Estou quase no fim. Sim. Para 274. Sim. E o que, que você está achando da sedução carnal da Cassandra Rios? Eu estou adorando. Eu estou amarrado. Calma. Relaxa. Isso é natural. A maioria dos constituintes lê Cassandra Rios. E,
E os sonhos, Albarde? Ai, sonhos. Você tem sonhado muito? Pouco. Mas ontem... Sim. Ontem eu sonhei que eu tava brincando de gangorra. Sabe gangorra? Sim. Bota pra fora. Brincando de gangorra. Sim, eu sei. Do lado eu. Ah. E do outro lado? Do outro lado quem fala? Quem tava do outro lado da gangorra, hein? O Newton Cardoso. Já sei. O Newton Cardoso estava lá embaixo e você lá em cima da gangorra. Não. O Newton Cardoso estava lá em cima. Eu é que estava aqui embaixo. Doutor, já senti o peso da minha culpa? Doutor, eu tenho cura. Olha aqui a roupa do jogo. Tá triste? Obrigada. Perdi no jogo do bicho. Sonhei a noite inteira com um coelho e não deu. Ah, tá aí. Quem sonha com o coelho não pode jogar no coelho, tem que jogar no bicho certo. Aí tem que raciocinar. Por exemplo, o que coelho come? Cenoura. Onde é que dá cenoura? Na horta. Horta. Gosta de quê? De sombra. O que é que você liga com sombra? Água fresca. Onde se guarda água fresca? Na moringa. Moringa é feita de quê? Barro. Quem tem casa de barro? João de Barro, aquele passarinho. Passarinho, onde é que a gente bota? Na gaiola. Gaiola é o quê? É uma espécie de jaula. Qual foi o bicho que deu? 64. Leão, bicho de jaula. Então, perdeu porque quis. Jogo do bicho. É só raciocinar. Eu sei, porque eu tenho um grande amigo que é bicheiro. Falou que tu já tinha chegado, macho médio. Ei, paizão, tá quieto. Tu já foi no teu quarto? Não, ainda não, por quê? Dá uma chegada lá que tu vai ter uma surpresa. Mandei instalar lá um videocatete pra tu ver umas fitas que eu mesmo fui buscar pra tu no motel do amigo meu. Obrigadão, é até bom essa coincidência porque eu trouxe aqui uma fita do Balé Gisele que a gente tá fazendo e queria dar uma conferida. Obrigado, hein? Valeu, velho. Não vê a do balé, Rodolfo, não vê. Rodolfo. Seja homem, Rodolfo, né? Esquece esse barato, meu Deus. Meu São Jorge, meu padroeiro, meu protetor. Aonde foi que eu errei? Eu comecei de baixo. Eu comi lixo, eu correi da polícia. Rodolfo, seja homem, Rodolfo. Não adianta não, seu Oswaldão. Ô, boneca, senta aí, boneca. Não perde a paciência. O garoto é novo, ele tá começando no ramo agora. Boneca, tem que ter paciência. Rodolfo, vive ensaiando com esse tal de Gugu. Eu sei, minha filha, eu sei, tem esse problema. Mas nós tá solucionando. Eu ensinei tudo da roleta pra esse menino. Às vezes a gente erra de bicho. Ele só pensa em duas coisas: dança e Gugu. Mas a gente tira isso. Opa! Mãe? Oi? Mãe? Tem que conferir aqui a secretária, ver se tem algum recado do Gugu. Não tem? Dolfinho, não esquece o laçarote de crepom. Tem que ser bem brilhoso pra gente ensaiar a pomba da paz. Vem cá, meu filho, vem cá. O macho médio, não faz isso com teu pai, não faz isso com teu pai. Seja homem, Rodolfo, seja homem. Como é que tu vai impor respeito nos pontos de bicho montado numa sapatilha? Ô, pai, você sabe que eu não sou desse ramo, não é? Vamos no cineminha, vamos? Larga do meu pé, tá? Tem que largar pra não estragar a sapatilha, né? Eu vou sair daqui, seu Oswaldão, e vou jogar tudo no bicho que eu tô pensando em homenagem a ele. Boneca, não faz isso. Rodolfo, boneca. Acho que até eu vou fazer uma fé na banca do Castor. Porque nessa eu dancei. Fumo incomoda. Deputada se diz incomodada pelo fumo na Constituinte. Dizem que está gastando uma fortuna em calcinhas. Fumo mata. Homem morre na rodoviária por excesso de fumo. Tinha em seu poder 42 quilos de maconha e reagiu à polícia. Valeu, polícia. Tchau. Tchau. Maneira, dá
um tempo. Para com isso, cara. É temperamento, Chico. Mulher não dispenso uma. Aproveita, aproveita, porque quem nessa encarnação vê o homem, na outra encarnação vem mulher. Eu prefiro nascer burro. Não dá. Não pode repetir. Putz, é isso? Isso dá. E nem a mim você tem que perguntar. Muito agradecida, sim? Senhorita, podia me informar em que andar fica a relojoaria? Ah, relojoaria cujo dono é um bacinho gordinho, puxa da perna esquerda? É esse mesmo. E que conserta relógio de sol, relógio de corda, relógio aquático, etc. Exato. E que depois do conserto pronto, ele dá 3 meses de garantia. É isso aí. Qual é o andar que fica? Sabe que eu não sei. Tá valendo uma cerveja, hein? O que eu tenho na mão? Ih, rapaz, deixa eu pensar. Eu gosto desse negócio de adivinhação. Peraí, pelo amor de Deus, deixa eu pensar. Um elefante! Errou. É um lápis. Seu Bacurinho, eu assisti a este joguinho que vocês fizeram e estou decepcionado. Como é que o senhor poderia imaginar que na mão do seu Rolando Lero tivesse um elefante? Ué, um elefante daquele dos pequenininhos, assim, ó. Então, para comemoração dessa cerveja tão decente que o senhor acabou de ganhar, vou começar pelo senhor, seu Rolando Lero. E o amado mestre está convidado a sorver um copinho em minha companhia. Eu não me vendo por tão pouco. O verbo beber. O verbo beber é transitivo ou é intransitivo? Amado mestre, para chegar ao âmago dessa questão, evidentemente sempre de acordo com as normas da lexicologia. Não venha me enrolar. Beber é verbo transitivo ou intransitivo? Amado mestre, não é nem transitivo, nem intransitivo, nem é verbo. Sim, beber é um vício. Beber é um vício que degrada, desgraça, destrói, denigre, desinfeta. Pra fora aí, sala. Pra fora da aula. Pra fora da aula. Esse tinha horário em qualquer programa político da televisão. Ai, gente, essa história de bebida me deu uma saudade. Saudade de quem? É de um cacho que eu tive vermelho no garrafão. Ah, esse garrafão aí, porque ele bebia muito. É, também. O senhor não sabe que... Olha, que vida dura, gente, que eu tive com aquele homem. Meu Deus, que vida dura que eu tive com o garrafão. Chegava toda noite com a cara cheia. Aí sabe o que ele fazia? Esvaziava o garrafão. Não, tacava um beijo no meu cangote, que só com bafo eu ficava toda arrepiadinha. Baixinho, quer ser o garrafão da minha vida? Isso é impossível, na Cacilda, porque minha embalagem atualmente é um vidrinho de plástico. Seu Bertoldo Brecha. Venha! Formule uma frase. Uma frase onde apareça a palavra pistão. Homem, é pra já. Vocês estão recebendo pistão? Zero. Não pode dar zero, não. O camarão tá certo. Camarão é sua mãe. Camarão é mãe. Zero pros dois. Dona Bela. Assim? Aves do Brasil. O que é uma periquita? Ai! Minha coisa. Que homem desavergonhado. Tarado, só pensa naquilo. Eu nem peguei naquilo. Eu só perguntei o que é uma periquita. O que? Ainda repete esse desavergonhado. Ainda repete. Pois olha, comigo não. Comigo você só vai ver a periquita se for de véu, grinalda, padre e juiz. Seu Ptolomeu, diga pra ela o que é uma periquita. Periquita é uma ave trepadora. Ai, tá vendo? Até ele, olha. É uma ave da família dos psitacídeos. Eita, calma, amor. Eu queria ter um filho assim. Seu Samuel Blaustein. Fazemos qualquer negócio. Matemática. Minha especialidade. O senhor fuma um cigarro a cada 15 minutos. 5 horas e meia depois, quantos cigarros terá fumado? Nenhum. Como nenhum? Em 5 horas e meia, fumando um a cada 15 minutos, o senhor terá fumado 22 cigarros? Nós tá louco de cabeça, não. E eu não fumo nenhum, porque desde que cigarro aumentou, e eu largou de fumar, nunca mais quer saber desse. Ah, tá zero. Nós temos que melhorar o astral desta dona Marina da Glória. Olha que coisa boa. Olha. Chamou. Chamou.
Me diga quem foi Robespierre. Ah, Robespierre? Ah, já sei, professor. Robespierre foi um rapaz que tinha mania de roubar, sabe? Aí a mãe dele vivia dizendo, não Robes, Pierre, não Robes. Nota 7,5. Seu Joselino Barbacena. Ah, meu Jesusinho Cristinho. Como todos nós sabemos, se é que o senhor também sabia, quadrúpede é um animal que tem 4 pés. Quadrúpede tem 4 pés. O que é um bípede? Bom, quando eu era criança pequena lá em Barbacena, eles falavam que esse tal de bípede é um cavalo. Não, seu Joselino. Bípede se apoia em 2 pés. Cavalo se apoia em 4. Não, isso o seu cavalo, porque o meu tá se espreguiçando. Vocês são muito engraçadinhos. Seu Baltazar da Rocha. Me dê o significado da palavra alimento. É fácil. Eu dou um exemplo. Lá na rua onde eu moro, tem um camarada chamado Inácio. Esse camarada lá na rua, ele rouba, ele assalta, sabe isso? Ele é conhecido como mau alimento. Não, seu Baltazar, mau elemento. Mau elemento. Alimento é aquilo que se come. Ah, então não é isso, não. O Inácio não é disso, não. Sim, então, me dê exemplo de um alimento. Ah, um exemplo? Não sei, não. Baltazar, é só o senhor lembrar. O que o senhor comeu ontem? Ah, ontem, quer dizer, por acaso eu não comi. É o seguinte, sabe o que é? A minha mãe fez uma sopa de letrinhas. Aí, na hora que eu vou pegar a dita cuja pra tomar a tal de sopinha, tinha acima, assim, 5 letrinhas em cima, assim, e formou uma palavra, sabe? Aí eu li, me deu nojo, aí eu não comi, sabe? Perdi o apetite. 5 letrinhas? Ah, sei. O senhor sabe, né? É essa mesmo. Agora, eu já vivo nela. Ainda vou comer? É doido pra ele. Então, eu vou dar pra você uma nota que tem 4 letrinhas. Nota 0. Dona Cacilda. Ah, bota mais L que eu gosto. Cacilda. Dona Cacilda. Dona Cacilda. Vou lhe dar chance de ganhar uma nota 10. Tá. Diga. Não apenas para mim, mas para todos os seus colegas. Quem foi o primeiro homem? Ah, pessoal, pega lá. Assim eu tenho que ter memória de elefante. E o salário, ó. No próximo fragmento, você verá o suburbano Boia Fria no Campo de Santana tentando grampear uma cotia. Você se compadecerá de si próprio quando receber a conta do homem do estetoscópio. Verá que a escola que era particular, hoje é escola de Marajá. Você se abismará se ao açougue foi, com a petulância do açougueiro tentando vender o berro do boi. Alegria, alegria, faça como eu. Sorte. E antes de encerrarmos, como eu dizia, antes de encerrarmos mais um Roberval Taylor Show, baterei a sua porta polidamente para lhes pedir, amadas ouvintes, que amanhã tragam pessoalmente os seus aplausos a este locutor que vos fala. E quando o galo cantar, Roberval Taylor voltará a lhes encontrar. Senhor Roberval, dá licença? Depois de botar a cabeça, é irrelevante pedir para passar o corpo. Naturalmente, veio me trazer alguma simpatia. Não, senhor, eu vim por causa de um depoimento. Por causa daquela simpatia da semana passada, pro ouvinte não perder o emprego. Aquela simpatia, uma porrada. Fisla! Fisla! Eu escrevi o nome do meu patrão num pedaço de papel de pão e engoli na comida como o senhor mandou. E sem mais delongas, conseguiu segurar o emprego. Não, senhor.
Então deve ter havido erro por ritual não cumprido. Escrever o nome do patrão num papel de pão com uma caneta esferográfica ou com um cotoco de lápis? Mas isso é importante? Importantíssimo! É, com o cotoco de lápis. Cotoco, é certo. E comeu o papel de pão com o nome do patrão antes do almoço ou do jantar? No jantar. Errou! Deixa eu dizer no almoço. E é do almoço? O almoço do jantar é pra segurar emprego de mulher. E agora, hein? Agora, é uma pena eu não poder sair, eu ter mais o que fazer aqui com o meu contra-regra, senão eu ia fazer uma simpatia para o senhor assumir a presidência da República. Mas eu não entendo de política. E o Sarney entende. O senhor me deve ser, sabe, eu estou com pressa. É, a minha senhora está esperando lá fora. A sua senhora está aí? Tá, sim, senhor. Então resumo com o contra-regra, depois eu vou fazer companhia com o senhor. Cadê a Zambuja? Tá no Borel. E o Popó? Tá na casa dele, no Rio Comprido. E o Batalhão? Em Serra Talhada. Não tem ninguém aí? E o Paulo Geton? Tá em São Paulo. Ah, em São Paulo? São Paulo. Aquele mar de arranha-céus, aquela noite borbulhante, aqueles restaurantes incríveis. Ah, Paulo Geton. Mas foi por isso que eu votei no senhor, senador. O senhor me ganhou quando na sua campanha disse que ia defender as professoras no Brasil. E ontem mesmo tive a oportunidade de defender uma, na Alameda Franca. Uhum. Eu ia pela Alameda Franca e tinha uma professora sendo agredida pelo seu ex-namorado. Então mandei um chofé para o carro, disse, fui lá e defendi a professora. Nossa, defendi, estou até com o telefone dela aqui. Estou me referindo a outro tipo de defesa, senador. Defesa da classe. Dessas professoras todas que ganham uma miséria. Então aí já saiu da minha jurisdição. Depois de eleito, só defendo o meu lado. O meu lado, defendo o que eu posso. Eu tô pensando em mim. Eu quero é mais. Eu quero é uma teta. Eu quero é mamar. Quanto mais, melhor. Não me defendo nem das acusações da imprensa. A imprensa fala e eu estou andando. Senador, por exemplo, hoje é quarta-feira. O senhor não devia estar em Brasília? Eu? É. Hoje, quarta-feira, em Brasília. E por que eu deveria estar... quarta-feira, especificamente em Brasília, se posso estar aqui no shopping, comendo as coisinhas e as guetinhas, hoje tem jogo no Morumbi e eu em Brasília. Vocês têm ideia fixa? Por que eu em Brasília? Fazendo o quê? Olhando para aquela mão de quatro dedos do Lula? Escutando o piano do Edson Lobão? Não, senhor, é porque lá em Brasília está o Congresso. Isso é culpa do Juscelino. Eu iria a Brasília se a Zona Franca fosse lá. Eu iria, mas é em Manaus. Você falou em professora. Uhum. O bordel das professoras, o famoso e falado bordel das professoras, fica em Brasília, não fica. Ninguém sabe nem onde fica. A Bruna Lombardi mora em Brasília? Não, não me digo nem a Bruna. A tia da Bruna. Não vamos à tia. A cozinheira da Bruna. Ela faz o pirão aonde? No catetinho, é? Senador, é em Brasília que está o poder, o Congresso. O senhor deveria estar lá brigando pelo povo. Pois saiba de uma coisa, na próxima eleição eu não voto no senhor, mas eu não voto mesmo. E nem precisa, minha santa, na próxima eu não estou. Já estarei aposentado, são 8 anos. Só trouxa não se arruma depois de 8. E Brasília, se Brasília fosse cidade boa, o Niemeyer morava lá. E ele não mora, mora. Já vem? Pra Brasília. Eu moro lá. Acho que vou abrir uma exceção. Tem pontes, 4:30. Sim, olha, outro dia eu mal pisei na praia, senti que eu tava abafando. E como foi que você sentiu isso? Ah, passei por uma roda de rapazes e todos eles fizeram fio-fio. Ah, fio-fio para as moças. Bons tempos. No próximo fragmento, você verá o homem invisível, que por ser invisível, você não o verá. Verá o deputado malajambrado e o seu milico bom de bico. Verá o embaixador com as diretrizes que foi a Cuba lançar, voltar de Cuba lançando. Verá que a vida está pela hora da morte e o povo sendo tratado como boi de corte. Alegria, alegria. Faça com... Ai. Telefone pra você. Ótimo. Dê uma gorjeta pro entregador. É, Valorant?
Chico Anísio! Afinal! Um quadro só pra mim! Você vai deitar e rolar. É uma viúva. Ué, ó, Chico, nem bem comecei e vocês já me mataram o homem? Vou explicar. É o seguinte, é a mulher, essa viúva, ela nasceu no Rio de Janeiro, no Encantado. Sei, lava, passa, cozinha, né? Tem que fazer o diabo pra sobreviver. Já vi que pra mim sobrou pobreza. Não, ela era, assim, era. Mas aí o marido acertou na cena. E quando ele acertou e pegou aquela grana toda, ele morreu de alegria nos dois sentidos. E ela mudou pra uma cobertura na Barra e está à procura de um novo marido, o marido ideal. A jogada do quadro é essa. A cada semana vem um candidato. Pra lá experimentar, né? Um galã. Um por programa? É. Será que eu aguento? É, cada programa é um pretendente. Tá aí, gostei. Eu sabia que você ia gostar da ideia do quadro. Gostei dessa de experimentar o marido antes do casamento. Se a minha vizinha tivesse feito isso, não dava no que deu. Com uma semana de casada, ela teve que se separar do marido, coitado. Oh, incompatibilidade de gênios. Igualdade. O marido dela também gostava de homem. Chico, vamos gravar o Zé Alberto Zéu? Vamos como? Já tô em cena. A candidatura de Zé Alberto Zéu continua sendo o assunto do momento. Zé Alberto, você permanece encantado com a política? Permaneço, sim. Mas apesar de que, não é? Pra se fazer política por aqui, a gente tem que enfrentar, digamos assim, muita malvadeza, né? Mas mesmo assim você continua tocando em frente. É porque tocar é comigo mesmo, né? No que contou até quatro, eu já tô gravando, né? Então você acha que política e música tem tudo a ver? Tem tudo a ver. Repare, a coisa é interessante. É, para cada político brasileiro, né, digamos assim, tem uma música que... Eu diria até que cabe direitinho. É realmente muito interessante. Zé Alberto, qual seria, então, a melodia de Sarney? Sarney tem várias, né? Sarney tem várias. Vamos ficar com aquela marchinha antiga, daqui não saio, daqui ninguém me tira. E a melodia de Jânio Quadros? Essa é carnavalizante, né? E também é marchinha. As águas vão rolar... Garrafa cheia, não quero ver sobrar, né? E digamos assim, a melodia de Figueiredo. Sim, Figueiredo. Pra esse tem que ser uma coisa assim, bem infantil, né? Upa, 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 cavalinho alazã. Não faz assim comigo, não. E a constituinte, Zé Alberto? Tem melô pra constituinte? Tem. Por que não teria, né? Pra constituinte tem que ser um LP inteiro do Trem da Alegria. E pra você, Zé Alberto Zéu, a sua música não seria aquela assim... Ei, você aí, me dê um dinheiro aí. Não gostei nem dessa sua colocação. Acho que você tá com muito veneno, você é uma víbora. A minha candidatura é um sacrifício que eu estou fazendo, digamos assim, pelo povo. É isso. Foi apenas uma brincadeira, Zé Alberto Zéu. Nós todos sabemos do seu amor pelo povo. Sim, povo que pode esperar deste vate e vigilância indormida em prol dos seus lídimos interesses, né? Assim. Simples assim? Simples. Eu tenho cara de povão, jeito de proletário. Comparado comigo, o jogo do bicho, né? O jogo do bicho, por exemplo, chega a ser uma coisa elitista, né? Então, mais uma vez, Alberto Zéu, nossas câmeras para as suas despedidas. Me despeço. Soteropolitanos e soteropolitanas, vamos carnavalizar, porque pior do que estar não pode ficar. Agora você vai limar na edição aquela parte da brincadeirinha. Né? Que tal? Eu achei um barato, mas eu sou suspeita, eu acho um barato sempre. Dá uma certa mão de obra. Ah, mas a recompensa vale. E agora? Agora o quê? Ora, meu amor, e agora? O que a gente vai fazer? Sabe o que eu sei?